Alexandre XRE300. Vamos contemplar esse final de dia. Larguei de trabalho. Foi o primeiro dia com a moto, depois aí de vários dias. Vou andar um pedacinho mais longo pra dar aquela carga na bateria. Não só na bateria da moto, né? Na minha também. Não coloquei no modo ProTune, então talvez a iluminação fique a desejar. Não coloquei no modo ProTune porque eu nem tava pensando em gravar, mas vi o céu tão bonito, vou gravar para ver se fica legal. Agora que eu me lembrei, eu ia pegar a BR-408, continuei na 232. Não tem nada não. Ver aí a tonalidade de amarelo para azul.
na imagem, mas se na filmagem ficar o que eu tô vendo aqui, vai ficar show de bola, viu? Mandar um salve pra Stephanie, minha garota propaganda aí no Instagram. Dá pra ver os raios do sol ainda, o que sobra dele ali. Cara, espetáculo da natureza aqui. Espero mesmo que esteja aparecendo aí na filmagem. Fazer o retorno ali em Moreno, tem uma lombada eletrônica lá, fica mais seguro do que aqui. E ainda pego mais um pedacinho desse fim de tarde, show de bola. Essa moto tem um freio motor muito bom, velho. Você mantendo essa distância assim do carro, da frente, você nem precisa usar o freio. Cara, freio lá na frente, você tira o acelerador aqui, ela reduz pra você o suficiente. Sabia? Nem entrou, mudou de faixa, nem ligou a seta. Então, tiro a mão do acelerador, nem preciso frear. Já baixou de mais de 100, 120 mais ou menos para 90, sem nenhum toque no freio. Boa demais para viajar. Retorno aqui em Moreno, Pernambuco. Então, tem uma lombada eletrônica ali atrás, mas pra minha sorte nem carro tem. Tá aqui de boa. Então, tem um fluxo grande de carros da cidade de Moreno pra sentido Recife. Pronto, como sentido contrário tá escuro, vou fechar o vídeo aqui, porque senão vai ficar só vendo as luzes dos carros,
E a intenção era mostrar o belo final do dia. Agradeço a presença de vocês no canal. E aquele abraço. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!